vocês, turma. Bom, hoje temos aqui um lindo exemplar aqui numa Ford Edge. Esse carro aqui ele gosta de... Esse que eu falo que é exatamente esse, né? Aqui a gente tem duas clientes, cada uma tem uma igualzinha, praticamente o mesmo ano. Uma tem o dobro da quilometragem e a outra não. Essa daqui é menos rodada. Porém, ela dá mais problema que a outra que é mais rodada, né? É interessante. Carro que roda muito dentro da cidade de São Paulo, né? Acaba castigando um pouco mais. Esse carro aqui a gente já fez serviço de caixa de redução, que o óleo virou graxa. Virou sabão, não virou graxa. A gente já fez cabeçote desse carro, esse carro já aqueceu, deu problema de bomba d'água, o doutor a gente já baixou, já fez retífica de cabeçote, acabou, problema zero depois disso. Diferencial, lá no diferencial traseiro. Então a missão hoje vai ser o que? Sacar aquele diferencial fora, examinar ele, ver se é rolamento, se existe reposição, se não vai ter que substituir. Uma coisa estourada, óleo e filtro, nada muito grave aqui, bem simples a coisa. E temos aqui um Uno. O Uninho aqui é coisa também relativamente simples, é uma geralzinha, cliente já antiga. Limpar a borne aqui, trocar óleo, filtro, e o maior problema é isso daqui, ó. Ela foi abastecer, o frentista foi querer ver nível, acho que por gasolina na partida frio. Isso aqui estava caído, né? Eu que dei uma encaixadinha mais ou menos semana passada, que a gente agendou, né, para hoje, no dia não tinha vaga. Então a gente vai ter que dar um jeito de prender os suportes, que já era, né? Já caíram. Tem um cara aqui. O outro sumiu, mas é o suportezinho onde vai a borracha do filtro de ar que encaixa para deixar ele travado aqui no motor. Então, basicamente vamos tentar recuperar a tampa, que a rosca ela já era, não é nem que ele soltou, a rosca já comeu, desfez. Então vamos ver se consegue recuperar a tampa aí por um helicóide, uma bucha, alguma coisa assim. Trocar isso aqui, colocar as borrachinhas. A missãozinha aqui. E dar aquele pente fino, ver se está tudo em ordem. Então basicamente é isso. O BOzão mesmo hoje é nesse cara aqui. Essa daqui vai ser o que vai nos dar trabalho, né? Aqui o motorzão da criança. Não dá pra ver nada, que é tudo tampado. Mas como vocês podem ver, é carro que é usado, você não fica parado na garagem não. Bom galera, tá aqui a criança no elevador. Jorge, ilumina aqui pra nós. Temos aqui o bujão para colocar o óleo, certo? Não temos nenhum dreno aqui embaixo, isso daqui é parafuso de mancal do rolamento. Nós não temos nenhum dreno, tem um aqui ó. Só que tá vendo? Não vai drenar a caixa, ele tá alto, ó. É praticamente quase do mesmo nível do outro. Tá ali, ó, que é só um pouquinho acima. Aqui também faz parte do diferencial. Também não tem nada de dreno.
Então praticamente nós só temos bujão para colocar óleo para dentro. Não tem para fazer a troca. Foi o que aconteceu com a caixa de redução, a caixa de transferência lá na frente. Aqui, ó, né? Vem aqui, ó, o cardan, né? Sai de lá, liga aqui nessa caixa aqui, ó. Ela também não tem dreno. Ela só tem um lugar para abastecer. Essa coisinha aqui, ó. Daqui sai o semi-eixo, né? Do lado daqui do passageiro, lado direito. E ela não tem. Inclusive quando eu montei ela, eu coloquei um óleo bem superior aí. Pra não ter que ficar mexendo. Agora aqui, olha só, tiramos o bujão para dar uma examinada. Olha lá. Coloquei o aramezinho aqui, ó, para ver se tem óleo. Olha só o que saiu. Eu acho que essa daí morreu. Tô achando que esse diferencial aqui subiu. Agora a gente tá vendo aqui qual a melhor forma de remover. Vou jogar pro chão aí, fazer a autópsia dele. O primão tá ali, ó. O primão tá fazendo rosca. Tá dando a rosca aí? Não, faz ainda. Aqui, ó, já era, né? A rosca da tampa tinha subido. A gente vai colocar um helicói aqui. Tá aqui o reparozinho que já tinha comprado pra ele, ó. Então a gente já vai fazer isso daí. Acredito eu que mata esse probleminha aí. E aí, primão, já estamos no final? Tá quase lá, velho. Olha lá. Ah, que bonitinho. Tá aí, já deu uma limpadinha no corpo, porque o filtro ele chegou a trabalhar desencaixado, né? Então a gente já deu uma limpadinha. Agora é só encaixar aqui, né, primão? Já pôs óleo, tudo? Já. Filtro. Óleo. Já deu uma geralzinha, já vimos aqui que temos que avisar o cliente que Uno é Uno, não adianta, continua comendo pneu por dentro, né? Muda a carroceria, mas o vício é o mesmo. Se tivesse escada no teto, já tinha estourado esse pneu, hein, velho? Já. Tanta potência a mais. Aqui removeu o semi-eixo da Ed. Removemos aqui barra estabilizadora, mola aqui do lado. A gente desmontou a suspensão aqui do lado direito e conseguimos remover o diferencial. Então tá aqui, né? Ficou os dois semi-eixos. O cardan tá preso aqui, ó. Não precisou remover a suspensão completa, né? Que dá muito trampo. Tá aí. Aqui tá a coifinha que tem que trocar. E aqui tá o roncador, ó. É o roncador. Olha o tamanho dele, galera. Primão, deixa eu te encher o saco um pouquinho. Põe esse cara de pé aqui, ó, pra não ver vazar óleo aqui, ó. Levantar ele, pode, de pé? Isso. Ah, primão é forte, hein, galera. Eita porra, que exato. Olha isso. Metálico que só. Não, põe dentro, pode pôr aqui dentro. Eu tô tentando. Ah, pronto. Cara, pesado. A cor do óleo? Bom, óleo tinha, galera. O problema não foi falta de óleo, tá? Geralmente vai pouco óleo mesmo nesses caras aqui, ó. Deixa eu mostrar um detalhezinho. Aqui, segura aí, primão. Tá vendo? Isso aqui é uma saída de respiro. Então ele tem uma caixa com um certo óleo aqui. Provavelmente ele tem um outro óleo aqui, ó. A gente vamos descobrir tudo isso daí. Eu nunca abri um desse, vai ser a primeira vez. Sempre tem a primeira vez. Abrir é fácil, galera. Só não sei se eu fecho ele. Mas... É interligado, será? O respiro é interligado, mas você vê que são duas câmeras diferentes, senão ele não teria isso, né? De certo ele tem um retentor aqui, ó, onde não comunica esse óleo do diferencial com o óleo só pra... que aqui é da tração, ela não é direto, tá vendo? Ela tem um interruptor aqui, então de certo ela tem um conjunto de disco aqui, então é separado. E aqui, ó, esse bujão aqui que vocês estão vendo, ele está por cima, tá? Ele não está por baixo. Essa é a parte de cima do diferencial. Por baixo, esquece. Só esse cara aqui que, sinceramente, se o óleo tá aqui, ó, como que ele vai drenar aqui, ó? Não vai. Mano, você quer que eu tire aqui pra você mostrar o óleo? Já acabou já? Já.
Nosso amigo Japa. Ó, mano, mas fica bonito, olha. Olha lá, parece uma obra de arte. A Né? tinta metalizada. Não, fala sério, você tacar isso aqui na parede, a parede deve ficar a coisa mais linda do mundo, mano. Não é por nada não. É legal mudar aí, mano, na parede. Já, depois eu vou polir, mano. Bom, galera, vamos partir para desmontar esse brinquedo aqui. Silêncio. Vamos tentar ver se dá para escutar o barulho aí no vídeo. Põe aqui, primão, ver se... Isso aí. Como o barulhinho tava alto, vamos pôr o barulho aí, quem sabe sai. Bora lá, vamos capturar e fazer a time-lapse agora da desmontagem. Bom, pessoal, aberto aqui, ó. Diferencialzinho, tchuki aqui, pequenininho, né? Não é não, papito? Ó. O tamanho do carro? Então vamos lá. O cara tem que sair daqui ainda. Se eu fizer isso aqui, ele sai, Paps. É pra sair, mas é bem durinho. Aqui deslocou. Vamos deslocar. Ô primão, sai de cima de mim, mano. Vamos ver? Você que tava atrapalhando a filmagem, mano. Certo. Lado direito e lado esquerdo, né? Nossa. E esse cheiro? Foi alguém? O primão. Foi vocês que fizeram isso? Galera, Nossa, meu. isso daqui eu tenho que respeitar aqui, porque é calço. Talvez tenha o mesmo tamanho, mas eu vou respeitar aqui. Então, Lado da coroa lá da coroa. e lado da caixa. Ó, isso aqui dá uma roncadinha, viu? Mas aí não. Tá todo esburacado. Consegue focar aí? Isso não é óleo não, é a cimentação dele que já era. Vamos ver deste lado de cá. Também tá. Um pouco melhor. Certo. Vamos deixar ele aqui, ó. Olha o cheiro de valeta, né? Tá. Cheiro de esgoto, tá lá. Essa merda aqui, né? Ah, aqui galera, eu achei que iria ter óleo aqui, não tem. É só mesmo o pacote que faz a embreagem, liga e desliga esse diferencial, tá? Desmontou aqui, ó, tem bobina, tem tudo, ali tá tudo em ordem. Putz, agora ronca aqui, hein? E agora? Agora a porca torce o rabo, ó. Ronca muito, ó. Gira aí, pai. E aí? Sai daqui pra lá. É, Um pinhãozão, né? um belo pinhão.
Olhando assim, aparentemente, coroa e pinhão tá boa, né, pai? Batida é seca. É. Vamos descobrir como que faz aqui. Acho que tem que tirar essa calotinha aqui. Deve ter alguma trava, alguma coisa aqui, ó, atrás disso. Não é não? Olha só, você vai só tomar bem no olho. Bom, vamos descobrir aqui, galera. Daqui a pouco a gente volta ao vivo e a cores. Bom, pessoal, conseguimos. Tinha que tirar um retentor aqui. Aí tem uma porta socada lá no fundo. Nós não temos chave para pegar essa porta. Chave a gente tem. Tá aqui, porém, olha só, vamos lá abaixo. Bate aqui no entalhado. Fica longe lá da porta, né? Então, o que teria que fazer? Comprar uma mais longa. Se não existe mais longa, tem que fazer ela. Beleza. Isso daí a gente até se vira. Mas eu vou ver. Ó. Olha isso. A gente secou um pouco aqui para ver se tinha numeração do rolamento. E olha o barulho. Então aqui ainda tem que lavar tudo, mas... Então assim, tem que ver se tem rolamento no mercado. Rolamento daqui eu não consigo a numeração para ver se tem no mercado. Aqui também tem que trocar os retentores. Eu não montaria com esse retentor de volta aqui. Então tem que pôr um kitzinho de retentor. Coroa e pinhão aparentemente fez umas marquinhas, mas não roncaria. Não comeu, porque tinha óleo. O óleo tinha, não foi falta de óleo. Foi o rolamento mesmo que moeu. Turma, aqui no diferencial eu achei que ia ser mais fácil trocar, mas a peça é muito cara e ainda não encontramos também. Então vamos desmontar, para a nossa alegria. A gente já bolou um jeito aqui de travar e estamos fabricando uma chave para pegar lá embaixo. Aqui, ó, olha lá. Olha os caras aprontando aí, ó. Olha lá. A cara das crianças. Olha lá. A gente está alongando uma chave aqui. A gente teve que comprar uma chave 41 e alongar ela aqui para a gente poder pegar lá na porta. Vamos lá, vamos ver se vai dar certo, né? Acredito aqui dentro. Vai. Ó. Eita, esse daqui faz milagre. Máquina é bruta, hein, meu? Bichinha é bruta. Uma boa penetração de sol, viu? Irmão gostou de penetração. Boa, e tem torque na penetração, hein? Ai. Bom, galera, conseguimos soltar. Conseguimos não, velho, conseguiu. Bicho, eu tentando roubar o torque aqui. Cheguei a puxar 12, quase 13 quilos, a porca nem se mexeu. Aí tem que vir alguém apertar o botãozinho, sabe? Ou explode, ou... É o seguinte, tá perdido, então vamos pro... Já sabe, né? Tudo que dá. Aperta o F. Aí o velho já pegou uma alavanca desse tamanho, grudamos em 4 ali na morsa e soltou. O aperto disso daqui, o torque dessa porca é tudo que dá. Com a alavanca, tá? Com o cano. Olha o tamanho do cano pra conseguir soltar. Esse é o carinhoso, velho, é o Chico Doce. Esse daí. Ferramenta. Certo? Fabricada. Foi alongada. Se precisar, nós empresta. Se precisar, a gente aluga. 200 pau a hora. Exatamente. E vamos lá, esse cara daqui, vou deixar ele aqui. Pinhão, saiu. Só que olha como é o rolamento. Tem uma cola na grade. São duas pistas esféricas, não é um rolamento de agulha igual esse aqui, né? De rolete. Esse é rolete, vou mostrar aqui pra galera. Tem gente que não sabe o que é um rolete. Esse é o de rolete. Pode olhar que ele é um roletinho aqui, né? A diferença
pro esférico. E o aperto desse cara aqui é simplesmente tudo que dá. Ó. Irmão, dá pra mostrar a pista como tá? Da onde é todo aquele material grafite que vocês estão vendo, metálico? Nossa, é cara, tudo já daí. era, hein? Nossa. Isso é lisinho, lisinho. Né? Isso é liso, galera. Mais liso que a minha carinha de bebê aqui. Então, a gente já viu que esse daqui também já tem uma pegadinha. Mas o barulhento mesmo, esse cara. Agora eu vou começar a caçar isso daqui, porque sinceramente, como eu falei pra vocês, primeira vez que a gente abre um desse, primeira vez que eu vejo um rolamento desse aqui, não sei se tem no mercado para vender. Vou ter que tentar a concessionária, de repente eles fornecem, né? Mas como é Ford, é simples, são 30 dias para chegar. Mais 30 para emitir a nota, 60 dias com o carro parado no elevador, vai ser lindo e maravilhoso. Por isso que às vezes é melhor trocar a peça, né? Então eu vou atrás aqui e vamos ver o que vai pegar. Mas conseguimos montar, tá aqui, olha só. Tudo fora. Se for montar vai ficar tudo limpinho, bonitinho, não vai ter erro. Mas o problema agora é arrumar o rolamento. Eu vou perder um tempo atrás desse cara aqui, para ver se a gente sai desse problema rápido. Bom, galera, depois de muito tempo, tá? Um dia de telefone, liga para um, fala com um, com o outro, conseguimos desenrolar o problema do rolamento. Irmão, cola na grade para tomar. Temos aqui os dois rolamentos, olha só, esse acho que a gente já havia mostrado, vamos mostrar a pista dele, o que aconteceu. Tá focando bem, mano? Olha aí, galera. Olha as esferas, o que aconteceu com as esferas, ó, esfarelou, ó. Ó, ela deveria ser lisinha assim, mas ó. Isso daqui então já era, só que nós não encontramos esse modelo de enrolamento, tá? Não vende na Ford, só o diferencial completo, uma bagatela de 13 mil, isso daí o cliente não é o problema, seria a solução. Mas a gente é teimoso, né? Depois que abriu, você fala, puta merda, a hora que eu vi esse rolamento eu desanimei na hora, eu tinha certeza, nunca tinha visto um rolamento desse assim. Aí você começa, liga para 200 negros, nada, até a hora que um fala, vem aqui, que eu vou ver o que eu tenho. Opa. A hora que chegou lá, que ele olhou, só trabalha com isso a vida inteira, falou, nossa, eu nunca vi um rolamento desse. Isso é novo para mim também. Ou talvez eu consiga ele, mas de rolete. Rolete é esse daqui, ó, como a gente já tinha mostrado. Esse cara de rolete, com essa capa que tá aqui, icônica. Eu falei, se você achar de rolete, a gente vai tirar um problema do diferencial. Que o problema é o rolamento. Esse rolamento aqui deu pra ver que pode ser novo, mas não é bom. E se conseguir de rolete, vai ser um negócio lindo e maravilhoso. Então, bom, deixa aí, amanhã você me liga que eu vou ver o que eu faço. Tá aqui, esse é o que vai vir aqui em cima. Então vai ser os dois de rolete agora. Vamos ter que mexer com parte de aperto, questão de cálcio. Isso daqui a gente já calculou tudo. Vai alterar. Mas é isso daqui, ó. São dois roletes agora. Certo? Não vai ser mais esse rolamento estranho. Já tá a capa aqui. Aqui também, a gente já limpou também a peça, olha a diferença. Agora a gente vai brincar de instalar isso daqui. Parei para mostrar para vocês qual foi a solução. Esse rolamento, esse aqui é o da coroa, da caixa satélite. Ainda vou trocar, tá aqui o novo. Também foi difícil de conseguir os retentores. Aliás, nesse momento eu ainda não consegui, porque não está na minha mão. Mas, segundo o vendedor, segunda-feira eu posso buscar. Então, bora lá. Hoje eu quero ajustar isso daqui, deixar fechado.
pra segunda-feira ter tempo de buscar isso, ficar um pouco longe de mim, conseguir eliminar esse cara aqui pra gente montar e poder instalar de volta no carro. Beleza, galera? Essa daqui foi a solução que a gente encontrou. E, pelo que eu vi, vai ser uma solução melhor do que a original. Bom, galera, olha só. Isolamentinho, olha a diferença. Escuta o barulho. Nem escuta agora. Ah, o pica-pau tá tocando ali, ó. Pera aí, deixa eu atender o pica-pau. O pica-pau era pra desligar na minha cara, viu? Aqui, galera, eu marquei o calço, né? Eu fiz uma marcaçãozinha nele pra não pôr ele do lado errado. Tá aqui, ó. Esse cara do lado de cá. Certo? Certo nada, cadê minha marca? Marca dos outros? Tá aqui, tá certo, desse lado. Aqui já colocou os rolamentos novos, vamos trazer pra cá, primo. Eita, bicho pesado. Ai, caramba. Tá aí. Porra, já tem algum bagulho me espetando aqui. Olha só. Mostrar a pista aqui, ó. Do antigo, como tava. Primão, consegue ter uma noção boa aí? Uhum. Deixa eu limpar aqui, que aqui é óleo. Dá pra ver sim, ó. Superfície gasta. E aqui zero bala. Brilhando. Então, rolamentos novos. Vamos lá, esse camarada vai vir aqui, caixa de satélite, coroa. Pinhão é esse daqui que já tá no lugar. Pinhão, né? Pinhão. Coroa? Coroinha boa, hein? Ah. Esses calços aqui. Ele é bem chatinho nessa hora aqui de encaixar, galera. Aí tem uma ferramenta de ajuste especial. Essa daqui veio dos Estados Unidos. Basicamente isso. Eu tenho a outra aqui. Essa daqui era só para tirar um sarro. Agora não. Guardar na marreta biônica. Essa daqui é a marreta biônica do Chapolin. Essa daqui eu posso abusar, né? Não estraga nada, não marca. Aí. Pronto. Agora todos os rolamentos novos. Aí, ó, turma. Girando aqui na entrada. Tudo bacaninha, temos a folga, tudo certinho. Agora colar a tampinha. Estou aguardando isso daqui, galera. Dá um parto para conseguir os retentores. Mas vamos lá. Deve estar chegando daqui a pouco. Bom, galera, olha só. Após dias e dias e dias aguardando esse cara aqui, ó. Teve que vir do interior, demorou que só. Mas chegou. Chegou hoje, uma semaninha aí, mas tá aqui na mão o retentor. Que é justamente esse daqui que a gente teve que destruir ele para chegar na porca, né? Tá, a porca tá lá, depois dele, esse cara vai vir aqui, ó. Então agora vamos instalar ele aqui, jogar esse cara pro lugar. A hora que tiver montado ali a gente volta, turma. Bom, galera, finalmente montado. Ó, agora, ó. Tá ouvindo alguma coisa aí? Nada, nada, nada. Zero bala, ainda está sem óleo, tá? Ele tá aberto, sem semi-eixo. Está sem óleo, mas já tá tudo montadinho. Pronto para instalar no lugar. Agora ele fica pesado. Aqui é o que tiramos dele, né? Vamos aqui a gente estourou um aqui para fazer ferramenta. Os retentores. Esses retentores, olha só que coisa louca. Ele tem um cubo dentro dele, olha aqui, ó. Essa peça fica fixa no eixo, ela vai entrar lá, quem vai girar é essa, em vez de virar o eixo, ó. Que frescura. É assim também na saída aqui, ó. Vai para os que saem para a roda, olha só.
Também é assim. Então tá aqui, novo. Ferramentas que precisamos, olha só. Fabricado aqui. Agora precisa guardar junto, né? É, tem que guardar o kit aqui, ó. Já deixar o kit separado. Tá aí, sem roncar, bonitinho. Agora é jogar esse cara pro lugar, galera. E botar sem encrenca pra andar, que o cliente já tá quase me matando já. Bom, turma, tá aí. Diferencial instalado de volta aqui, certo? Agora já está com óleo, roda, suspensão tudo montado aqui, já tá tudo no jeito. Tá levinho, ó. Girando de boa, roda. Tranquilo, suave. Ali, ó, como o câmbio tá no parque, né? Ele não gira a parte do cardan. Agora é pôr óleo na transmissão, que a gente tirou o semi-eixo, vazou um pouco. Vamos completar o óleo da transmissão, óleo de motor. E vamos botar esse cara para rodar. Galera, aqui na Ed já está funcionando. Esse motor aqui parece ligado, parece que está desligado. Tão silencioso que é. Estamos fazendo o nível de óleo de câmbio. Aqui já está em teste, olha só. A gente já colocou para dar uma girada, ver se o barulho sumiu. Tô vindo aqui para trás, aqui no diferencial. Zero bala. Sem problemas. Ai, acho que hoje eu consigo entregar esse carro, hein, turma? Só cair pra rua, já a gente faz isso. Tá aí. Maravilha. Vamos ver se a gente volta já na rua gravando com ele. Bom, galera, estamos a bordo da Ford Edge após uma semana, né, Jorge? É, mais ou menos isso, né? Uma semana, encostou quarta-feira passada, a gente desmontou e já começou a saga de buscar as peças. Eu achei que ia acabar trocando o diferencial, não rolou, não encontrou nenhum. Ia ser a melhor opção. Não digo talvez a mais barata, mas assim, de questão de prazo seria a melhor. Não encontramos porque tem alguns modelos, né? Esse modelo aqui sem chance. Consegui um cara bom de rolamento. JG Rolamentos, quem precisar, procura o seu Zé lá que olha, ele é desenrolado. Ele que me salvou na questão de rolamento, que vocês viram que a gente colocou o rolamento de rolete, tirou os de esfera. E os retentores foi o que acabou demorando mais para vir, porque não adianta ir na concessionária, galera, não tem rolamento, não tem retentor para vender lá, só o diferencial completo. Senão a gente teria comprado se tivesse a pronta entrega, com certeza. Bom, montou, tudo em ordem, óleo zero, sintético, bacana, top de linha. Vamos dar uma voltinha aqui. Vocês não vão conseguir identificar nada aí, mas a gente quando pegava uma rua dessa, botava um pouquinho de carga, sentia roncar lá atrás. Zero, só barulho de pneu. Só o barulho de pneu, sem novidade. Acho que aqui, turma, nesta parte desse serviço aí, já era tudo resolvido. Podemos entregar o carro, falar pro cliente, meu, vai lá, anda e só alegria agora. Que eu acho que com esses rolamentos aí agora vai demorar isso daí dar problema, viu, turma? Na realidade, aqueles rolamentos de dupla esfera, uma é para tirar a folga, né, lateral, e o outro para dar o apoio. Por isso que ele é daquele jeito. O cônico faz isso, porém tem que regular. Demorei regular, eu precisei de lâmina de regulagem, né? São uns anéisinhos, são uns calços. A gente fez o procedimento tudo certinho para não ter dor de cabeça. Então ele manteve a folga original, regulamos no aperto, tudo bacana. Aquela porca foi bem apertada e tá aí. Agora vamos ver quanto tempo dura. E já vou pedir para vocês agora, chegando no final, né? Deixar o joinha aí, tá gostando desse tipo de conteúdo, dá aquela força pra gente. Não é inscrito, considere se inscrever. Gostou do vídeo? Pode compartilhar. Não gostou? Compartilha também, não tem erro. E é isso daí, meus amigos, um abraço a todos.